your lies. To me. Olá! Olha o som do Queen, essa banda maravilhosa que acabou. Aqui a gente tá no Rastone, na taverna de novamente live do Twitch. Então, aqui vamos ver essa contenta aqui que eu de hoje pra fazer a live, mas eu não tava com vontade, eu tava sem tempo também. E aqui. Vamos com esse deck aqui de bruxo que eu montei. E essa taverna consiste numa simples coisa. Vou até editar isso aqui. Olha só. Vamos ler aqui, ó. Vamos tirar um pouco o pé do acelerador, camarada. Crie um deck usando cards do conjunto básico e clássico. Olha só. Então quer dizer que a gente tem que criar deck pra jogar aqui na taverna os cards básico e clássico, né? Por isso que deixa você puto, não tem um desafio novo, você tem que pegar as porra comum mesmo e foda-se, raro também. Aqui ó, mais nada de épicos e lendários, então é um pouquinho diferente só, né? Um vislumbre do passado, é, só pode ser. Tive 3 vitórias essa semana aí. Então é isso aí. Vou até editar isso aqui, né? Vou jogar com... 2 vezes para cada deck, vou jogar, montar 9 decks, né? Então é isso aí. E depois eu posso até juntar. Carry on. Montei um deck bom aqui pra meu estilo de jogo de bruxo aqui. E você, deixa aí no comentário quem souber colocar webcam no Spotify. Ou colocar webcam no... Galileu. Eita porra. Fala aí como é que coloca. Me fala aí como é que coloca a webcam no OBS. Aquele. Eu usei mal isso aí. Já vi que eu vou jogar ruim aqui. Olha só. Tenho que eliminar logo o cabelo, pô, senão eu teria um plano. Agora ele tá pensando aqui pra cara. Vamos lá, né? Nos concentrar aqui. Eu tenho essas merda aqui. É isso mesmo, você não fizer nada.
Eu acho que eu vou jogar esse aqui primeiro pra não ter que descartar. Sumi. Vamos lá. Gonna have myself and the world turn it right. Vambora. Vamos lá, hein? Não sei se jogo esse, se eu vou jogar esse, eu tenho que. Tenho que estar preparado. Pelo menos eu tô jogando bem aqui. Tem que ser assim, prioridade. É, ele tá. Tem essa vantagem também. Ele não tem restauro de vida, então vamos pra cima. Stop me now. Eita! Primeiro eu sei qual é. Pode ser. Invoque a cópia do feitiço ou cópia do lacaio, né? Primeiro eu vou em cópia do lacaio. Ih, rapaz, 8 de armadura. Have a good time, good time. Ih, carai. Tô investido assim também. Pelo rei. Porra, tem um monte de carta aqui, viu? Sou dano do jogo. Don't stop me now. Ele tem mais lacaio do que magia. Vou jogar esse aqui na próxima. Tará, arará, arará. Ih, rapaz. Ah, não vai atacar. Não vai atacar. Ih, descartou mal. Ah, veio essa merda aqui, velho. Vamos ver. Tem uns cards bons aqui. Tô jogando bem. Vambora, eu quero custo alto agora, viu? Ah, eu esqueci. Foi mal.
Ih, rapaz. Demônio. Nada abaixo desta. Eu vou guardar isso aqui. Congela o personagem. Ih, rapaz. Porra, vem um provar. Isso, garoto! Gostei! Amei! Another one bust dust. Isso. Ih, rapaz. Andando a basta da Dragonite mecânico. Isso, dá tudo isso aqui. É isso aí. Esse feitiço maluco dele. Isso, gostei. Vou comprar tão cards assim não. Porra, era pra colocar uma vida naquele ali. Colocar e vai vir agora. Isso. Gostei demais. Ele preferiu jogar tudo logo. É isso aí. Destrua um demônio. É a história de vida do herói. É isso aí. Olha só que alegria. Você vai ver. Quando chegar 7 ali, você vai ver o que eu vou fazer com ele. É isso aí. Eu joguei muito bem, eu consegui. Tinha pouquíssimo feitiço ele tinha. Tive sorte por causa disso. Jogar 30 daquelas bruxas. Bom. Um mais uma desse deck. É isso aí. Consegui manter ali o equilíbrio que eu queria.
Isso aí. Destruir um demônio agora não. Tem isso aqui. Contra caçador ele dá dano, então eu vou retribuir o dano. Mas só que vai ser uma merda aqui. Ele dá dano mesmo. Tem que tomar cuidado com esse poder heróico aqui. Ele deve ser novato com essas cartas aqui. Olha, já vem ele. É isso aí. Aí troca. Vamos lá, hein? Pode trocar à vontade aí, que dá tudo certo. Falou, valeu. Posso jogar essa carta aqui à vontade. Vamos lá, acaba logo antes que ele acorde. Isso. Gostei demais. Tempo passa depressa. Uma casa investida louca. Ele se saiu. Foi porque queria conexão. Eu dei sorte. É isso aí. A gente ganhou, foda-se, né? Ai. Vamos colocar o deck agora de druida. Ah, é. Não. Coloca uma dessa, uma dessa, uma dessa. Isso aqui é tudo ruim. Coloca uma dessa aqui. Não, isso aqui é ruim. Faz dano equivalente ao ataque do Serena, cara. Tem um daquele ali. Tem uma porra dessa aqui. We are...
Other one. Tem que colocar dois lacaios do mesmo espécie. Já coloquei. Eu quero aquela besoureja. Besoureja. Não é. É rara. Ela não tá aqui não. Ela só tá no. No outra atualização. Vou com uma porra dessa aqui também. Eu tô nisso aqui, né? Não, eu já tenho compra de card demais. Quero fazer. É. Vou ter isso aqui. Tem um provoca. I want to break free. Não tem nenhuma investida, mas tem um proteção aqui. Vamos tentar uma nova jogabilidade aqui. Gano. Não queria ser contra a Jana não, velho. Aí pra fuder comigo, né? Seu card alto. Porra. Vou jogar o melhor que posso fazer aqui.
Esse escolhão é maravilhoso. Um dano mágico é superficial. Ih, rapaz. É isso que a gente ganha, né? Ele tem dano. Eu vou desistir, velho. Se eu tivesse feitiço louco aí. Porra. Porra, deu certo pra ele, velho. Porra. Somebody. Somebody, somebody. Não vou desistir tão cedo, não. Porra, e já gastou. É assim? Tem mais provocável. Tem que eu sei. E tem 6 de dano, né? É. Deu não, eu fiz melhor que pude. Daqui é ruim. Daqui ficou ruim, bora jogar outro. Pegar uma caçadora aqui. É, tem que sair. Não, não acredito na laca.
essa porra aí. Pronto. Agora eu vou pegar umas ferazinhas aqui. Pega esse aqui também. Não tem nenhuma fera. Uma porra dessa aí. Aí, mais uma, ou seja, uma fera. Acho que tá bom aqui. Duas vitórias e uma derrota, né? Eu nem percebi se teve o Erod. We are the champions. Depois eu vou ver. Eita! Aqui não é fera, mas também, né? Ajuda muito. Vê bom. Ah, isso aqui é bom. Ele tem causa 2 de dano. Vambora. Pam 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 pam. Vai colocar o quê? Ao meu lado. Eita desgrama. Desgrama. Uma fera. Isso aqui mesmo. Tomara que venha aquela. Ainda bem que eu dou 2 daqueles cards. Ih, rapaz. Pelo jeito, vou ter que fazer isso aqui mesmo. Investido aqui e colar. Tem que ter 9 de mana.
É isso aí. Vambora. Dois, dois, né? Aí fica a cona. Fica quatro. Aí só é atacar. Eita! Pronto. Ih, rapaz. Aí vai ter essa aí. Eu queria mais dano. Pô, eu queria mais dano. Queria aquela carta logo, velho. Vou dar naquele filho da puta logo. Merda. Ele vai virar a porra do jogo. Eu tô causa de dano, velho. Peraí, que merda, velho. Ele retornou 9. Merda. O 9, velho. Ai, que desgraça! Deu 9, velho! Desgraça, rapá! Por que não vê aquela merda de carta, rapá? Opa aí! Vê essa merda aqui não, velho! Começou a reclamar, né? Peraí. Mas em ontem, imagina! Não, não reclamei não. Ih, vai pra aí. Peraí, que merda. Deu certo pra ele, velho. Ah, não, velho. Vamos ver aquela carta, velho. Porra. Tava certo, velho. Tava certo de que eu ia. Porra. Mas eu gostei desse deck. Não veio se provocar certo, velho. Ele deu mais sorte do que eu agora. Tava certo de que ia ser GG, porque eu... Carta de 5 dano com uma fera. E tava... Tá bom agora, tá bom. Não tem causa de dano nem restaurar vida. Aí. Hoje eu vou jogar Fúria dos Ventos, né? Ai, ai, ai. Depois eu jogo essa carta e essa. Ih, rapaz. Não. Primeiro eu jogo essa. Ao meu lado. Ao meu lado. Meu lado. Isso! Gostei de vir essa merda. Deixa eu ver. Ele tem causa de dano não, mas tem... Vestido.
jogar essa aqui. Você percebeu que é danado. Tem umas feras que é estranguladoras. Esse javali doido aí. E rapaz, no final. No nosso turno, causa 2 de dano a um inimigo aleatório. Ah, é assim, né? É assim, né? É assim, né? Pô, deu sorte demais, hein? Ah, é no início. Deixa eu ver aqui. Montou um deck daqueles, né? Bota aí. Provocar é GG. Puta que pariu. Ah, eu esqueci. Porra, eu esqueci, velho. Esqueci pra caralho. Pimba. Causa 2 de dano. Esqueci pra caralho. Ih, rapaz, que isso aqui? De lançar um card de feitiço contra o card. Deixa eu ver. Não, peraí. Suas férias são investidas, né? Tô gastando pra caralho aqui. Ainda bem que eu armei aqui. 5, dá pra ir ali. Não! Ah, desgrama. Porra. Isso. Gostoso. Isso, garoto. É isso aí, feras. Ah, tomei nenhum dano no herói. Vamos aí, ó. Esse é o xamã. O xamã é fraco contra o guerreiro. Contra o... Eu gostei desse deck, eu ia jogar mais um pouco com ele, mas... Não. Tô aqui com todos. Bom, eu já fui druida, caçador, bruxo. E só foi esses três, na verdade, né? Vamos lá com o Ladino? Ladino é ruim. Ele tá até só. Isso aí.
Você tem que dar um lacaio no próximo turno. Não, peraí, isso aqui é ruim. É, mas deixa isso. Não. E não. Aqui eu vou pegar mais um pouco desse. Isso. É. E aí, já que é dano, a gente vai proteger, né? Furtividade. Pirata. É. Esse aqui. Mais esse. Mais esse. Esse. Deixa eu ver. Esse. Deixa eu ver se dá. Eu vou pegar os provocar primeiro. Esse aqui. E pan. E mais esse. Mais aqui. Aqui. Aí, card alto. Vou pegar esse. Mais um. É. Aí. Tem esse aqui. Uma investida. Agora eu não sei se é investida. Sempre com Lanca morrer. Tal, pá. Acho que eu vou pegar. Cadê aquele dragão? Aquela que invoca o Senhor Morte, Dragonete. Mas esse não. Vou pegar outro de furtividade, eu acho. Não tem mais de furtividade não, tem investido aqui. Pá. Tem investida? Não tem lá, custa dois, não, só. Custa quatro mesmo. Isso aqui é muito ruim. Sempre precisa lançar meu rei com o cara. Acho que eu vou pegar isso aqui, né? Não, eu vou pegar isso. Ladino. Só tem uma arma. Com dois cards daquela arma lá. A justiça é minha. Não tem mais de furtividade, então que eu... Não, bom. Eu acho que eu vou jogar até 2 horas da tarde. Eu vou pegar aquele... Eita! Já assim, caralho. E o... O moleque já, né? Conceda furtividade de Olacão até o próximo turno. Ih, rapaz, e já vem assim embrasado. Rapaz. E já veio assim, pão. É. Já veio no pau. Mas será possível? Já chega de Queen por hoje. Vou colocar agora Rocão. E a partir daqui mesmo. Deixa eu ver o que é. Ah! Pelo rei!
É assim, né? E já vem brasadão. Não quer nem saber. É danada essa Jana aí. O doido de ataque essa arma. Eu queria eliminar logo esses lacaios dele, velho. Olha. Não, ruim é por isso. Ele veio que nem doido. Ficar de ladinho no contra Jana é ruim. Tô que dá dano no herói dele. Mas tem que vir aquela merda, velho. Essas magias loucas dele ainda tem essas merda aí. Dela, tadinho. Eu vou gastar tudo que eu tenho agora. Aqui vai ficar de bom agora. Carolho. Porra. É, ainda bem que veio isso aqui, ó. Assassinar. Ladino tem umas cartas de feitiço mais ou menos. Tem assassinar que é muito boa. Fora isso, o resto é bom. Isso aí. Merda, rapaz. Pô, eu vacilei pra caralho, velho. Era pra jogar essa merda antes, véio. Porra. Não preste atenção nessa merda não, velho. Porra. Tomara que tenha aquela arma pra eu encher o cu dele de... né? Queria ter uma arma de 6, mas só posso ter 5 aqui.
Ô, velho, vem aquelas cartas lá, por favor. Tenho medo dele ter magia. Adivinha, vem aquela arma lá. É isso aí. Eu não vou tentar a vitória não, eu só vou dar dano a caralho nele até que eu conseguir. Já foi. É isso aí. Quero combinar essas armas, então vou jogar de novo. Nem sei mais joga na contenta de taverna, não consegue pacote, só de foda adversário. É isso aí. Ah, tá transmitindo ainda? Não sei. Tá ao vivo ainda. Porra, que demora. O jogo fechou. Ih, rapaz, serviço do jogo achando feito interrompida. É. Olha, eu vou abrir o jogo de novo. Olha, agora eu vou. Eu vou. Desculpa pelo. Interrupção aí. Agora eu não vou jogar contenta mais não, eu vou jogar aqui. Ranqueado com essa. Pra ver se eu ganho. A temporada de maio tá acabando, hein? Perigoso.
esquecer assim logo. Jogar 3 cartas no próximo turno. Tá porra. Porra, tá determinado pra pegar aquela merda. Porra. Porra, ranqueada é foda, véio. Tem essas missões malucas aí, velho. Ué. Não dá não, velho. É isso aí. Escolheu bem. Enche a sua mão de moloco aleatório. Ah, porra. Planejou bem. É GG.
O card é muito. Meu deck é muito bom, mas o que ele fez é maravilhoso. É, já foi. Já foi. Só resta que fazer o melhor possível, né? Eu tenho um deck desgraçado. Porque bota um lock pra caralho aí. Quero a besoureja. Não, ah, é, vamos ranqueado mesmo. Aquela carta de missão é lendária. Tem pra todas as classes, aí eu vou. Querida, é da atualização do Angoro lá. Aí eu queria pegar ela. Eita porra, já vê essa porra toda lá? Já vê essas porra? Ih, veio os. Veio os lacai pior. Ô, oh, é teu caçador ali, rapaz. Só a última partida, viu? Já chega. Aham, olha só. Seja something. Ah, I wanna hold your hand. Rapaz, só vem merda, velho. Custo alto do caralho. Não, se eu perder esse aqui, eu vou ter que ir outra, um druida, na moral. Olha! Que isso aí, rapaz? Que programação doida é essa aí? Agarra! Get something. Vixe. I wanna hold your hand. Vambora. É, só resta esse mesmo. Só resta esse mesmo. Your hand.
I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. Vambora. Ah, tem a mesa da orelha ali, depois eu jogo. Ah, é. Congele um personagem. Olha, velho, de Lady B. É reprodução aleatória, né? Qual que aconteceu aqui? Lady B. Vou ter que jogar essa porra aqui mesmo. Se dá um de ataque é só arma. Eu não tenho arma. Lady B. Lady B. Tenho dois cards dessa no meu Druida clássico, que é bom. Tá porra. Tá cheio de fera. Venenoso. Ih, rapaz. Olha o que ele é capaz. Gostei demais. Entrei de dano alaca. Ai, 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 ai. Dan, dan, dan. Deixa eu ver o que ele vai jogar. Ai, tô com medo dessa fera maligna. Dan, dan, dan. Tá, desgrama. É GG, GG, GG. Ah, não, não é GG, não. Quero ver. Ele vai atacar ou não? Se não atacar, eu...
fez uma coisa aí desgraçada. Porra! Ele fez certo. Ele também. Eu tinha que ter aquela carta, velho. Quatro, que eu tenho duas dessas. Pô, velho, tomara que venha aquela carta, velho. Porque, né? Pô, eu tenho um monte de carta aqui e ele tá na vontade de largar. Porra. Ô, velho, vem aquela carta, por favor. Eu tô doido pra vir aquela carta, véio. Merda. Pelo menos vem uma compensação aqui. Invoque Jade e conceda provocar ele. Aqui tem o que? Vamos ver. É. 1, 3, 6. Tá, não. Se ele não trocar esse provocar aqui. É isso aí. É isso aí. Eu vou ganhar, viu? Vamos ver. Se tiver investido, aí fodeu pra mim, né? Se não tiver, provocar GG. Espera de provocar. Pô, talento pra caralho, mano. Ele é ferador, ainda bem que eu consegui me defender aqui. Nossa, os carros saem pra mim, tá vendo? Druida. Ué, você vai ganhar, né? Aí, é, de negócio. GG. Beleza, pô. Bota mais. Ganhei, né? Você viu aqui, foi sensacional. Então, até mais. Até a próxima live aqui no canal dos Lives e tchau.